Tô cansado. Trai. Dá. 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 Dá que não. Solta, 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 Kenan. Dá, Kenan, solta. Dá. Tá. Ó, ó. Que bonitinho. Joga pra cá. Volta, canaizão. Volta, canaizão. Dá pra pegar dele. Tem que falar, você tem que falar. Solta, solta, solta. Solta. Ah, vai soltar já. Dá medo dele ficar bravo. Ele não fica. Vai, pega! Solta, dá, Kenai. Solta, Kenai. Ai, não é dá, é solta. Vai. Tá, ó. Aqui, ó. Bonitinho. Joga direitinho. Ai, bonitinho. Você joga errado com ele.